Hoje, o ministro do Esporte rebateu as críticas feitas pelo secretário-geral da FIFA, Jerome Valcke, sobre as obras da Copa. Aldo Rebelo afirmou que vai comunicar oficialmente à FIFA para eleger um novo interlocutor com o Brasil para tratar do evento. Na entrevista coletiva em São Paulo, o ministro rebateu as declarações do secretário, consideradas desrespeitosas. A interlocução com o governo não pode ser através de quem emite declarações descuidadas, declarações intempestivas e declarações dessa natureza. Eu vou comunicar oficialmente ao presidente da FIFA, ao seu Blatter, essa decisão, que a FIFA encontre para tratar com o governo um interlocutor que tenha condições, né, de compreender o nível das responsabilidades e o nível do entendimento necessário para esse tipo de relação. Também foi apresentado um balanço sobre as obras de mobilidade urbana e dos estádios. Belo Horizonte, por exemplo, quando o cronograma previa para ontem 46% das obras, nós temos 50% das obras prontas. No caso de Brasília, a previsão de 47% das obras contra 52% das obras prontas. Curitiba, 8% de previsão, 8,5% das obras prontas. Fortaleza, 52% de previsão, 56% das obras prontas. Ainda segundo o relatório apresentado pelo ministro, das 12 arenas que vão sediar os jogos, 4 têm pequenos atrasos nas construções. São as de Cuiabá, Manaus, Recife e Rio de Janeiro. De acordo com Aldo Rebelo, as obras serão aceleradas e entregues dentro do cronograma previsto.